tudo bem com vocês? Agora nós iremos fazer uma atividade bem legal, chamada puxa-puxa. Qual foi os objetos que eu usei? Foi fita de cetim e também foi um pote de maionese que eu tinha em casa. A maionese terminou, higienizei, furei o potinho de um lado e do outro. E aí eu passei as fitas de cetim e fiz um nozinho na ponta. Esse nozinho é para a fita de cetim não sair quando a criança puxar. O nosso objetivo com essa atividade é trabalhar o movimento de pinça do seu filho, a coordenação motora fina e também a concentração, porque ao puxar e ele ver que o outro lado vai ficar curto, ele vai puxar do outro lado e ele vai achar isso muito legal. E ele vai desenvolvendo a coordenação motora no segurar, no olhar, que ele também desenvolve a percepção visual. É legal se também, se você estiver em casa, fita de cetim de cores variadas, amarela, azul, roxa, vermelha, e quiser colocar de cores variadas, também é muito legal, é válido. O nosso objetivo com essa atividade é trabalhar a concentração do seu filho, a autonomia, a coordenação motora e o movimento de pinça. Isso também é muito legal e desenvolve bastante as nossas crianças. Essa foi a nossa atividade de hoje. Tchau!